Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Vocês, tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal. Jornal. Cheio de notícias até o fim, edição 1787 de hoje, terça-feira, 15 de novembro de 2011, dia da proclamação da República. Vamos às manchetes. No guia Dia de Viagem, os segredos do Museu do Louvre. Tráfico enterrou tesouro, drogas e fuzis na Rocinha. Na sessão do dia D, hoje é dia de Britney, na apoteose. Estas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site OpoChip e com uma notícia do site protejaprofis.org. Hoje é o seu número 3 da coleção Fitness e Saúde do seu jornal Dia, e hoje é o seu número 6 da promoção O Dia Vip Box do seu jornal Dia. O Jornal André Amorim começa agora. Estas outras notícias você vai saber logo mais. O Jornal André Amorim já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então, no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical, AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. O cliente que só falava palavras com F.
O cara chega ao restaurante e se senta. Depois de uns 3 minutos, o garçom chega e pergunta: o que o senhor quer? O cara responde: frango frito. Para beber? Fanta. O garçom acha estranho o cara só falando com ela e resolve conversar com o cara. O senhor é casado? Fui. E sua esposa? Faleceu. Do quê? Fome, frio. O senhor torce para algum time? Fui Fluminense. Deixa eu ser por quê? Ah, fez feio. E agora torce para qual time? Flamengo. O senhor, o garçom revoltado fala: se o senhor falar mais 10 palavras com F, o senhor se levanta, vai embora e não paga a conta. Mas some daqui. O cara fala: foi formidável fazer fiado, fácil, fácil, facinho, ficou freguês. Aí ele se levantou, saiu andando e o garçom falou: ei, falta uma palavra. O cara sem olhar respondeu: ferre-se. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Tráfico enterrou tesouro, drogas e fuzis na Rocinha. Arsenal de NEM começou a ser desmantelado. Ontem, policiais do BOP desenterraram 24 fuzis na mata. A agência da Polícia Civil acharam mais 4 fuzis em cisterna feita pela quadrilha. Outras 146 armas, entre elas metralhadora antiaérea, foram localizadas. BOP também encontrou 25 quilos de cocaína. Segundo relatos, NEM foi vista enterrando dinheiro no morro pouco antes de tentar fugir. Detalhes entre as páginas 4 e 12 do dia. E mais: NEM poderá ter a pena reduzida em troca de nomes dos policiais corruptos. E mais: moradores têm noite tranquila e chamam parentes para passar o feriado no morro. E mais: estado vai reformar 5 mil casas. Policiais do BOP apresentam armas, munição e drogas apreendidas na Rocinha. Na página 27, na seção saúde, pesquisa comprova: limpar bem os dentes diminui os riscos de infarto e derrame. Nas páginas 20 e 21, na seção economia, quem corrigir erro no imposto de renda recebe restituição antes do Natal. Na página 47, na coluna de Léo Dias, musa de Neymar já concorreu à rainha do Carnaval do Rio. Na página 39, na seção de AD, hoje é dia de Britney na apoteose. Britney Spears acena para fãs em Ipanema. Alguns desembolsaram $1.000 para vê-la. Nas páginas 28 e 29, na seção ataque, Dedé, o mito vascaíno, sonha brilhar na Copa do Mundo de 2014. Ainda na seção ataque, na página 30, Flamengo aposta na volta por cima de Ronaldinho na reta final do Brasileirão. No guia O Dia de Viagem, os segredos do Museu do Louvre. Confira um roteiro com as principais atrações, muito além da Mona Lisa. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Tráfico enterrou tesouro, drogas e fuzis na Rocinha. Arsenal de NEM começou a ser desmantelado. Ontem, policiais do BOP desenterraram 24 fuzis na mata. A agência da Polícia Civil acharam mais 4 fuzis em cisterna feita pela quadrilha. Outras 146 armas, entre elas metralhadora antiaérea, foram localizadas. BOP também encontrou 25 quilos de cocaína. Segundo relatos, NEM foi vista enterrando dinheiro no morro pouco antes de tentar fugir. Detalhes entre as páginas 4 e 12 do dia. E mais: NEM poderá ter a pena reduzida em troca de nomes dos policiais corruptos. E mais: moradores têm noite tranquila e chamam parentes para passar o feriado no morro. E mais: estado vai reformar 5 mil casas. Policiais do BOP apresentam armas, munição e drogas apreendidas na Rocinha. Na página 27, na seção saúde, pesquisa comprova: limpar bem os dentes diminui os riscos de infarto e derrame. Nas páginas 20 e 21, na seção economia, quem corrigir erro no imposto de renda recebe restituição antes do Natal. Na página 47, na coluna de Léo Dias, musa de Neymar já concorreu à rainha do Carnaval do Rio. Na página 39, na seção de AD, hoje é dia de Britney na apoteose.
Britney Spears acena para fãs em Ipanema. Alguns desembolsaram $1,000 para vê-la. Nas páginas 28 e 29 na sessão Ataque, Dedé, um mito vascaíno, sonha brilhar na Copa do Mundo de 2014. Ainda na sessão Ataque, na página 30, Flamengo aposta na volta por cima de Ronaldinho na reta final do Brasileirão. No guia O Dia de Viagem, Os Segredos do Museu do Louvre, confira um roteiro com as principais atrações, muito além da Mona Lisa. E agora, as notícias do site O Fuxico. Michael Jackson usava Propofol desde 1999, revela a ex-assistente. Segundo Frank Cassio, o cantor usava Propofol desde um acidente em Munique, na Alemanha. O fato bastante evidenciado de que Michael Jackson poderia ser viciado em Propofol pode ser comprovado no ex-assistente e ex-manager do rei do pop, Frank Cassio, em livro inédito, à venda nos Estados Unidos a partir da próxima quinta-feira, 15 de dezembro, ou será a partir de hoje, dia 15 de novembro. De acordo com Cassio, que é o autor do livro My Friend Michael, An Ordinary Friendship with an Extraordinary Man, ou seja, Meu Amigo Michael, Uma Amizade Comum com um Homem Fora do Comum, em tradução livre, o cantor usava o Propofol desde 1999. Na publicação, ele que foi amigo íntimo do cantor desde 5 anos de idade, conta que viu Michael Jackson usar o anestésico durante a turnê de Dangerous, após um acidente em Munique, na Alemanha. Vale lembrar que na última segunda-feira, dia 7, o médico Conrad Murray foi condenado pela morte de Jackson. A promotoria considerou que as ações de Murray, que administrou Propofol e sua negligência, foram determinantes na morte do cantor. A pena de Murray, que pode ser de até 4 anos de prisão, será conhecida no próximo dia 29 de novembro. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Peter Gabriel pede desculpas a Roger, por briga no SW. Roger contou em seu Twitter que recebeu uma ligação do cantor inglês. Depois de reclamar muito da falta de respeito da equipe de Peter Gabriel durante o segundo dia do SW em Paulínia, no interior de São Paulo, Roger, vocalista do Traje Rigor, recebeu uma ligação inesperada na tarde de segunda-feira, dia 14. O próprio cantor inglês ligou para o músico para pedir desculpas pela confusão no palco do Festival de Música. A notícia foi dada pelo próprio brasileiro através do seu Twitter. Sabe quem me ligou para pedir desculpas? Peter Gabriel. Chupa essa manga, babaca! Escreveu o vocalista do Traje animado. Horas antes, Roger mandou um recado no Twitter do cantor dizendo que é fã de Peter e que esperava que o artista não fosse conivente com o que sua equipe tinha feito. Parece que a reclamação chegou aos ouvidos do inglês, que resolveu se redimir e pedir desculpas para o brasileiro. Como o Fuxico noticiou durante o segundo dia de shows no SW, os integrantes das equipes de Peter Gabriel e do Traje Rigor brigaram pelo atraso de 2 horas no show da banda brasileira por causa da forte chuva que caía na cidade. Na confusão, os técnicos de Peter acabam invadindo o show do Traje e pedindo para que Roger se retirasse do palco. Muito obrigado pela audiência, o Jornal André Mãe. Fica por aqui, um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau pessoal, a gente se vê por aqui. Fui!